Eu não vou me cansar disso. Só pensar que eu já estamos em mais Super Mario Bros. O 3. E estamos aqui no mundo gélido ainda. Água com água. Eu vi um blooper ali, eu já tô fugindo. O blooper veio fora da água pra trás de mim, meu Deus. O blooper veio por fora da água atrás de mim. Ele queria o meu sangue. Ok. Calma. Calma. Claro que isso ia acontecer. Tá, eu acho que eu dei um skip bom. Mesmo perdendo alguns. É, os bloopers estão ali embaixo. Eu não tô a fim de ir ali. Ah, tem um secret ali, com certeza, se você tivesse a peninha. Com certeza. Tinha uma. Tinha uma flor ali. Vocês viram? Eu vi. Tá. Então aqui quer dizer que você não me acerta. E aí? Ok. Oh. Ah, pega o quê? Ué, é a saída? Era por. Por onde a saída? Pega aí. Que eu dei a volta. Ah, deve ser ali. Não, não é. Ué. Ué. Pega aí. Qual que era a saída? Tem um blooper aqui agora. Ai, meu Deus, socorro. É, eu não mato você. Onde. A saída era ali por cima. É aquele. Ah, eu preciso da pena. É aquilo ali? Aqui é a saída? Tem bloquinhos invisíveis? Não tem bloquinhos invisíveis. Pera. Como é que eu. Como que eu. Co como? Ou é ali a saída? Pode ser que seja aqui. É aqui. Eu dei uma volta desnecessária. Aí acontece. Pupu. Acontece. Às vezes acontece as voltas desnecessárias. Tá, eu não preciso fazer o 10. Mas eu vou mesmo assim. Que eu quero ver. Tá? Já não gostei. Oh, espinhos no teto. Isso nunca é um bom sinal. Esteiras também nunca são um bom sinal. Fantasmas. Doidões nunca são um bom sinal. Eu ia falar, as estrelas estão se mexendo? Estão. Ah, essa fase, ok. Tá, peraí. Ok. Venha, Bu. Saia do meu arco de pulo. E aqui agora eu venho aqui neste arco de pulo. Ok. Pega aqui. Muito bem. Muito bem. Excelente. Ok. Ok. Tá. E aqui agora eu tenho que fazer. Diz que eu tenho que fazer. Isso. E. E vai. Vai na doida. Ok. Aí na doida vai. Na do. Ah, seu infeliz. Aquela encostadinha. Oxe, tinha uma porta ali. Ok. Ok. Tá. Entendi, foi nada, rapaz. Entendi, foi nada, rapaz. Viu? Pronto. Ok. Isso aí, lindo. Puro, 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 puro. Agora, é, tá, agora é o castelo. Que você vai transformar num Monte Molo. Oh, é terrível. O rei foi transformado. Por favor, encontre a varita. Tá, ele fala a mesma coisa sempre. Eu com as minhas duas estrelas ali. Isso aí eu vou deixar pra pegar na primeira fase do próximo mundo, que teoricamente é mais fácil. Sacou? Qual que é essa? Ih, rapaz, já começou já, é? Já começou já? Isso. Já começou isso. Pam, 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 pam. Ah, é o final. Não. Já começou com esses negócios dos parafusos aqui. Ok. Sai foguinho. Sai foguinho, sai foguinho. Sai foguinho. Sai foguinho.
Não se preocupa com a tela. Ela está no tempo certo. Isso. Tava indo tão bem. Onde é que você foi, meu consagrado? Onde você foi? Tá, você está em um local incomparável ainda. Aqui dá pra... de boa. Até ali dá pra ir de boa. Até aqui, né, no caso. Sempre esses negocinho meio bugado ainda. Ainda acho esses negócios meio bugado. Tá, foguinho. Foguinho. Foguinho, foguinho, foguinho da boa. Foguinho. Foguinho, pula foguinho, pula fogueira. Pula foguinho, vem foguinho. Vem pra cá, uma pera. Ok. Tá, agora esse foguinho. De boa. Agora não vamos bater. É. Eu ia falar, não vamos bater. Ah, droga. Não vamos bater a cabeça ali. Mas não deu certo. Pra pegar. Tá, agora vai vir outro foguinho ali. Tem mais um? Não tem, né? Acho que não tem. Não tem. Tô na cara e na coragem. E aí, beleza? Ó céus. Não gosto dessas as bolas matam. As bolas matam. Meu Deus, mandou pro outro lado da tela. As bolas não são legais, tá? Tem que eu pegar o meu único cogumelo é aquilo ali. Oh. Isso vai ser interessante. Isto vai ser muito interessante. Isso também. Desse jeito vai ser mais ainda. Eu diria. Nem saiu do lugar pra você ver. Tá. Nossa, seria tão legal se desse pra usar tipo uma estrela dentro do chefe. Ok. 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 Não é difícil. Não é difícil. Só precisa ter cuidado. Só isso. Não é difícil. Eu gosto dos jogos do Mario por causa disso. Não são difíceis, você só precisa ter cuidado. Não tem jogo do Mario difícil. Só tem pessoas sem cuidado. Eu vou pular quando estiver apagada. Exatamente. Ha! Agora sim, hein? Boa, garota. Bate a cabeça. Meu. Boa, garota. Boa, garota. É isso mesmo. Boa. Parabéns pra mim. A gente vai ficar o episódio inteiro aqui, é? Onde ele foi que eu nem vi? Meu. Pai, onde que ele foi parar agora? Pra lá no começo da fase, né? É, tá ali. Danado. Ah, que bom que eu não preciso passar por aquela fase. E esse negócio aqui, rapaz? 20 moedas. Estrela. Flor. A flor tava aqui em cima. Eu lembro dessa. Tá, já esqueci. A estrela tava ali embaixo. É, a 20 moedas era aqui em cima. Yay, conseguimos. Fazer um inteiro. Viva. Nossa, esse episódio vai ser o episódio mais sem conteúdo do mundo. Não deu nem tempo de usar o cogumelo. Ele já me foi tirado. Agora é só passar por você. Muito bem. Muito bem. Parabéns pra mim. Vai dar certo isso? Com certeza não. Óbvio que não. É óbvio que não. Ele foi pro outro lado. É óbvio que não. Ah! Mais um. Eles ficam aparecendo diretão assim mesmo, é? Porque eu tô no coisa. Né? Aonde foi parar agora? Ah, tá ali. Ok. Eu não preciso de power-up.
Né? Eu posso fazer isso. Eu acho que eu fiz alguma coisa. Eu acho que eu usei outro item sem querer. Agora vai, hein? Tô mandando a primeira bola que eu vejo. Ok. Ótimo. Eu mudei a música. Eu mudei a música por algum motivo. E deixo ela mais esquisita ainda. Ok. Ok. Vem pra cá, filho. Isso. Oh, não, bolas. Sai de mim. Vem pra cá. Vem pra cá, seu doido. Isso. Isso foi mais fácil do que eu esperava de novo. Isso, eu toquei há 15 minutos. Mas com certeza vocês não viram isso. Todos esses tempos. Eu acho. Não sei, eu já perdi a noção do tempo. Esse episódio pode ser que tenha 2 minutos. Eu não sei como é que eu vou fazer pra falar. Ok, mundo 7. Eita, a música é diferente ainda. Como eu fiz isso? Eu não sei agora. Eu quero a música outra. A música do mundo normal. Como é que... O que que eu fiz ali? Pra mudar uma música. Eu não... Meu Deus. Ih. Acho que será que foi aquela caixinha de música? Pode ser. Pode ser que seja. Tá, isso aqui vai me levar pra baixo. Olha que legal. Olha que legal. Eu fui pra baixo de novinho. Pra baixo. Tá, então é o segundo, né? Então não me ludibri. Dugu, dugu, dugu. Dugu, dugu, dugu. Tá. Boa. Esperava isso de você, meu querido. Tchugo, tchugo, tchugo. Olhe. E quase que ele me engancha ali também de novo, hein? Opa. Calma. Não se desenganche. Ok, ok. Oh, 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 oh. Ah, eu tô ali. Eu tô dos dois lados da tela. Ok. Isso é totalmente normal. Eu acho que é ali mesmo. É. Ah, sério? Eles me enfiam bem aí. Ah, claro que isso ia acontecer. Nossa, eu tô terrível hoje. Ah, voltou a música normal. Olha aí. Tô muito ruim. Estamos muito ruim. Estamos no verbo... Eu estou, né? Porque vocês não estão jogando, no caso. Por isso que eu digo estamos. Mas eu estou. As... Você quer honra agora. Pelo menos essa, né? A gente fez um castelo, a gente fez... Ah, sei lá, esse vídeo já vai estar com uns 50 minutos já. Mario, jogue Mario. É bom pra relaxar. O começo tava bom. Aí no meio ficou esquisito. Aí depois ficou estranho. Ok. Aqui tem um comunguelinho pra eu. Ótimo. Como é que eu vou... Naquele outro. Dugu, dugu, dugu. Opa. Calma. Aquele outro lado ali, né? Se legal se eu... pudesse. As minhas habilidades não são as mesmas. Tô... Aquele... o barco do mundo anterior me deixou... Me deixou... complicado aqui. Me deixou levemente complicado aqui.
Isso, isso, isso. Tá, eu acho que eu preciso de uma pausa. Mas sem antes pegar 5 ups. Vamos lá, gente. Ah, qual é? Cega. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pega 5. Como é que eu pego esses 5 ups se eu não tenho espaço hábil para a corrida aqui? Tem que correr tipo daqui? Sim. Ia! Yeah! 10 vidas. 9? Ok. Próximo episódio. Esse mundo aqui. 2. Falou.